Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição extra. E o programa de fevereiro está cheio de matérias imperdíveis. Conversamos com Erasmo Nuzzi. Aos 97 anos, ele nos contou sobre as contribuições no jornalismo e na política brasileira. Sentei junto com o Dr. Getúlio quase uma hora, lendo e ele pedindo para apagar ou para escrever de outra forma. Fomos conhecer o projeto que incentiva pessoas com deficiência a praticar esportes radicais. O Expedições Inclusivas, ele tem o intuito de difundir a cultura inclusiva, né, através da inclusão reversa. A iniciativa que traz um pouquinho do Nordeste para a capital paulista. É uma forma de resgatar, preservar e divulgar o forró tradicional. No mês do carnaval, fomos conhecer aqueles que vivem para o feriado. Ainda mais a nossa fantasia, ela é muito detalhada, tem muita coisinha assim, são vários detalhes. Cada pecinha que a gente cola é um pensamento, né, de querer ser campeão. E as festas temáticas para nerds. Desde criança, sempre tinha certeza que eu seria da Grifinória. E eu acho que eu me identifiquei completamente. Eu acho que se eu não seria da Grife, eu seria da Corvinal, mas é a casa de coração. Está no ar mais uma edição extra. Uma produção dos alunos de jornalismo e de rádio, TV e internet da Faculdade Casper Líbero. Entre as décadas de 1950 e 1970, a migração nordestina para a região sudeste foi intensa. Dentro das malas, além das histórias, vieram as tradições regionais. O Espalha Brasa é um projeto que leva um pedaço do Nordeste para as estações de trem e metrô de São Paulo. Conheça mais com Leonardo Martins. O Nordeste é aqui. São Paulo é a maior cidade nordestina do Brasil, fora do Nordeste. Pensando nisso, o paraibano José Geraldo de Oliveira resolveu trazer para cá a marca registrada desse povo que ajudou a construir a capital paulista, o forró. Em meia correria da maior metrópole do país, há mais de 2 anos o projeto Espalha Brasa traz um pouco de forró a São Paulo e mata a saudade daqueles que deixaram o Nordeste. Forró para mim, a música, foi uma forma de uma memória afetiva que eu tenho da minha região, do meu povo. E daí que surgiu o projeto Espalha Brasa, que é uma forma de resgatar, preservar e divulgar o forró tradicional. O Espalha Brasa começou como uma produtora de shows. Eu atuo também fazendo alguns shows com alguns artistas tradicionais. Mais recentemente, começamos essa ação nas estações de trem, que é um edital da Prefeitura de São Paulo, da Secretaria de Cultura. Eu fui um dos contemplados. Que além desse show nas estações, que são 24 shows, tem um programa de rádio também, Espalha Brasa, com essa temática, com o mundo do forró. A gente conta e canta um pouco da história do forró, levando grupos, esse pessoal que se apresenta nas estações, eu levo lá e a gente faz um bate-papo e conta um pouco das histórias de cada um. E quando não tem ninguém ao vivo também, eu toco aí minha discografia que eu tenho de 1900 e bolinha. Vocês sempre dançaram forró, sempre gostaram de dançar forró, vieram aqui prestigiar ou vocês se depararam com um grupo? Na verdade, a gente caiu aqui de paraquedas, mas a gente frequenta forró já há uns 10 anos por aí. E a cena de forró, na verdade, em São Paulo é bem bacana, né? É uma tribo bem bacana que frequenta forró e é fiel ao forró aqui em São Paulo. E esse acabou nos surpreendendo porque a gente não sabia, né, do que estava acontecendo e subindo as escadas nos deparamos. Então a gente fica bem contente, até pela popularidade, as pessoas parando para ver também. E hoje temos a honra aqui de receber um dos trios mais tradicionais aqui de São Paulo. Essa galera mora em São Paulo, vive em São Paulo. Matias, na sanfona, Pipoca do Triângulo, na zabumba aqui, Fabinho Zabubão, com vocês, o Espalha Brasa apresenta Sociais do Forró! Alagoas, Maceió. Eu sou pernambucano, mas moramos aqui em São Paulo. Vim da Paraíba e estou em São Paulo. Vocês tocam em vários trens aí, em estações de trens da CPTM. O que vocês acham dessa emoção que vocês passam para as pessoas, né? 6 horas da tarde, horário de pico, elas parando para escutar vocês, dançar com vocês. Como é que vocês se sentem? É evidente que às vezes vai bastante gente e às vezes não. Lá na Europa, isso aqui existe, é comum, é normal na Europa. Sempre tem isso aqui na Europa. Aqui, o Zé que está iniciando
e é uma ótima produção para essa finalidade. Com certeza, é uma emoção muito grande, né? Uma coisa diferente, né? Inovada aqui no Brasil, né? Como meu parceiro aqui, o Matias, falou muito bem, na Europa já existe esse projeto. E aqui o Zé está dando continuidade a esse projeto, a um projeto novo, que vai ser muito legal para o pessoal trabalhador que vive no dia a dia correndo aqui na Grande São Paulo. O pessoal costuma procurar vocês para participar, músicos, até experientes, procurando espalhar brasa depois desse sucesso que vocês vêm fazendo. Inúmeros grupos assim procuram músicos, pessoas, enfim, de uma forma geral, todo mundo quer mostrar sua carinha no espalha brasa. Estou me sentindo até importante, hein?